essas outras são três mais novas.
só aqui. É grande. É. Tá, desde o começo. Vou ver o que é que vai sair, que esse cartão tá um cheio de fuleiragem também. Ele de ontem também tá com fuleiragem? É, mas eu fiz uma gravação inteira.
vendo mais a internet. Que lá os caras podem, que isso aqui é caro demais. Não é baratinho não. Mas a estrutura disso aí é de quê? De alumínio, né? É. De todo alumínio. O que faz ele ficar no ar é o paraquedas. É, o paraquedas funciona como asa, né? O motor dá o empuxo. Isso é o mesmo coisa daquele. Tem aqueles caras que voam com paraquedas, né? Bota o motor nas costas e sai voando. Aí eu vi e digo, eu vou fazer um controle remoto. É mesmo, mano. Tem uns agora outros. Só é bom brincar com ele assim, né? No lugar. É, só é bom assim. Casa, só é bom assim porque tem que ter espaço que ele é lento, né? O voo dele é lento. Não é o rápido que nem os aviões.